A gestão de operações dentro da logística é extremamente importante para a consecução dos objetivos, tanto no setor público como no setor privado. Na conceituação, já verificamos a importância da logística e também a sua conotação como algo como se fosse uma ciência exata, já que na definição aceita pelos autores, né, ela nos diz que a colocação de um produto no momento certo, um produto certo, na quantidade certa, na qualidade certa, no prazo certo, no custo certo e com a tua documentação certa. Isso nos traz uma importância de que é algo que deve ser, é um instrumento de administração que precisa ser levado a sério. E também é um documento de é um instrumento de administração muito importante nos dias de hoje, tanto no público como no privado. E no público ela tem uma conotação um pouco diferente. Por quê? Porque antes o serviço público demandava poucos serviços e prestava poucos serviços à população. Nós tínhamos mais preocupação ou havia pelos administradores públicos da época, uma conotação mais de segurança pública e de delimitação da área do Estado, né? Então, era segurança, educação e saúde. Hoje, os serviços demandados pelo serviço público, pela administração pública, no, nos três, nas, nos três níveis, no municipal, primeiramente, no estadual e no federal. Então, a logística ela é abrangente nesses três setores, mas importante nos três da mesma forma, né? Vamos verificar que nos tempos remotos ou na antiguidade, a logística era mais tinha uma conotação mais de guerra. Hoje, não. Por quê? Porque a velocidade que foi imprimida nos últimos 20 anos das comunicações, das transações comerciais e a importância dela como um instrumento de redução de custos e melhoria do preço para o cliente final, então aí ela tem uma outra conotação, uma outra vertente. E ela dá uma importância muito grande. Podemos verificar que há 20 anos o comércio eletrônico era muito incipiente. Poucas pessoas faziam a comercialização através do meio eletrônico, né, que a gente chama hoje de e-commerce. Atualmente, a velocidade dessa comunicação e a velocidade do comércio e a exigência dos consumidores nos deu uma conotação muito importante e os administradores tiveram que colocar uma logística nesse processo todo muito importante e muito rápida e estratégica para a vivência ou com os consumidores e para a sobrevivência dessas organizações. O volume hoje comercializado é extremamente alto em relação a 20 ou 40 anos passados. Então, essa logística ela é extremamente importante e permeia também o setor público, que é o que nos interessa nesse momento. Se nós formos verificar, nós vamos, se pensarmos muito conscientemente sobre o assunto no setor público, vamos verificar que a logística está em todo o setor público. Então, ela permeia todo o setor público, tanto na saúde, na educação, nos serviços públicos, na segurança. Vamos verificar na educação o que ocorre. As escolas precisam ter seus recursos humanos
disponíveis no mês de fevereiro, já completamente alocados para que as escolas venham a funcionar adequadamente e não haja um atrapalho no ano letivo. Da mesma forma, dentro das escolas, nós temos, além dos recursos humanos, recursos materiais. Os livros devem estar na mão dos alunos já no primeiro dia de aula. Já no primeiro dia de aula, é necessário que a escola providencie uma logística toda para que ocorra a merenda escolar, esteja adequada, esteja comprada, tenha pessoal adequado para preparar e ela esteja no horário certo para ser distribuída aos alunos. Então, aí existe uma logística envolvida. Licitar esse material, licitar esses alimentos, comprar esses alimentos, esperar que o fornecedor entregue nas datas aprazadas, nas datas certas, e também ter pessoal adequado dentro da escola para que o produto seja manuseado e entregue devidamente no horário que o aluno vai fazer essa refeição. Esse é um exemplo. Nós podemos exemplificar também a coleta de lixo numa cidade, que é uma função da administração pública local. Então, o que que ocorre? É preciso que tenha uma empresa contratada ou o próprio município disponibilize esse serviço, que esse serviço tenha os equipamentos adequados, tenha uma informação aos usuários nos dias e horários que esses veículos passarão recolhendo o lixo, tanto o lixo orgânico como o lixo reciclável. Então são duas logísticas dentro de um mesmo setor e de um mesmo produto que será recolhido, que é o lixo urbano, tanto o lixo orgânico como o reciclável. Então, aí também, nessa prestação de serviço, existe uma logística envolvida. Existe algo que precisa ser pensado, e precisa ser executado com precisão. Todo serviço público, nós vamos encontrar, então, a logística em todos os serviços prestados, desde o serviço no balcão, do serviço de papelada dentro da prefeitura, como também dos serviços fora da prefeitura, que são limpeza urbana, recolhimento de lixo, manutenção das calçadas, distribuição de água potável, que é muito importante, né? Então, nós temos uma gama enorme de serviços públicos que dependem de uma logística muito boa, né? Não tão precisa como no serviço na iniciativa privada, mas importante e também de responsabilidade para que as coisas ocorram, né? Para que o serviço ocorra devidamente. Então, nós estudaremos com vocês nesse módulo alguns fatores que são extremamente importantes, né? Para entender a logística, para entender o produto quando é fabricado, né? Quando ele é transportado, quando ele é armazenado e quando ele é vendido, ou seja, quando nós passamos a posse desse produto para o consumidor final, seja ele um cliente do serviço público, seja ele um cliente do serviço privado. Então, percebem os nossos acadêmicos que esses serviços públicos são importantes e necessários e imprescindíveis para a população. Então, o administrador público deve ter toda essa bagagem de como acontecem as coisas e como ele deve agir para que ele consiga administrar o serviço público de forma adequada e de forma a contento para a população que o elegeu, que o escolheu nas urnas. Dessa forma, nós vamos, nesse módulo,
trazer todas as informações do processo logística, desde da fabricação da matéria-prima até a prestação do serviço final, seja ele um serviço ou seja ele um produto. No caso da água no serviço público, é um produto final imprescindível que deve chegar à torneira das pessoas, às casas e, por consequência, às torneiras. A coleta de lixo é um serviço também, além do recolhimento, é uma questão de saúde pública, né? Já imagine você o acúmulo de lixo por vários dias. Poderemos ter problemas, né? Assim, falando em saúde pública, também, quando vai se fazer uma vacinação, e elas ocorrem, em várias épocas do ano, por exemplo, a vacina contra a gripe. Ela tem uma logística e ela tem um complicador, porque não é um medicamento que pode ficar fora da geladeira, da refrigeração. Então, ele tem um transporte muito preciso, porque tem que ser em ambientes refrigerados esse transporte. O estoque dele também tem que estar em ambiente refrigerado, né? E ele tem que vir no momento certo, ou seja, antes de começar o inverno, ele tem que ser distribuído, ou seja, ele tem que ser aplicado nas pessoas interessadas e principalmente entre os idosos e entre as crianças, né, que são os mais suscetíveis aos efeitos da gripe. E assim poderemos falar de várias outras vacinas, né, mas esse não é o nosso foco no momento. O nosso foco no momento é trazer para vocês essas informações e vocês já começar a pensar, né, como isso ocorre e estudar essa logística, né, porque hoje, tanto no serviço público como no privado, um dos bons empregos e dos empregos mais importantes e melhor remunerados dentro desses dois setores é a logística. Por quê? Porque nós precisamos atender o nosso consumidor no serviço privado e atender consumidor e o munícipe, o ente público, o nosso contribuinte, no serviço público. Então, nada mais importante do que estudar adequadamente esta disciplina para que nós tenhamos, na hora de vocês trabalharem no serviço público, uma boa visão do que pode acontecer e também, possivelmente, uma futura função que você vai executar nessas organizações. Ficamos por aqui, teremos outros vídeos na sequência, né? E vocês também vão trabalhar e essa disciplina e ter o atendimento primeiramente com os no, nos polos presenciais, nos encontros presenciais, com os nossos monitores, né? E também na plataforma conosco e com os professores que nos auxiliarão nesse ínterim. Então nós teremos muitas informações e toda a disciplina estará disponível na plataforma Moodle, assim como as interações que nós teremos com os nossos acadêmicos ocorrerão através da plataforma, primeiramente com os nossos monitores pela plataforma e presencialmente, e com os professores pela plataforma, né, virtual, que é a nossa plataforma Moodle, que está disponível no site da universidade. Obrigado a todos, bons estudos e aguardamos vocês nos nossos polos presenciais. Música.